a televisão do Brasil, do mundo inteiro, está anunciando que daqui a 2 dias vai ser minha execução. Eu quero me autofilmar. Se forem me executar, eu quero a minha filmagem. A câmera é perfeita, cara. Esses são os terroristas. Islâmicos. O quarto é dividido entre 2 terroristas, 1 assassino, já executou 10 pessoas. Meu nome é Marcos Archer, 29 anos, solteiro, porque vagabundo não casa. Eu que quis conhecer ele. Sabia que tava rolando um negócio de ir lá e trazer uma maconha e fazer uma grana. Mas nós éramos apenas pequenos traficantes, garotos se divertindo na América. É uma coisa que tem que fazer uma regressão e ver até o que aconteceu com ele, se ele não teve carinho, o que houve. Ele não precisava daquela maconha para os amigos gostarem dele. O tempo foi passando, ele foi se estagnando e como ele estava sempre sendo bajulado, sendo convidado, sendo levado, aquilo tudo acabou. Masing-masing beratnya setengah kilogram. Eu quero passar para os jovens aí do Brasil, entendeu? Para não cometer esse mesmo erro que eu cometi aqui. Uma história bonita para contar aí, cara.